Mano, Cristiano Ronaldo chegou ao gol 908. Quem acompanha sabe que a gente tá tentando mostrar todos os gols do cara até o milésimo. Justamente numa noite brasileira, o Cristiano Ronaldo marcou o seu 10º gol na temporada em 14 jogos disputados. Mas nesse jogo, quem brilhou mesmo foram os brasileiros Anderson Talisca, Ângelo e Wesley. O Ângelo, sem dúvidas, foi um dos grandes craques do jogo. E o Wesley entrou no finalzinho pra marcar um golaço. Agora, saca só cada momento do Cristiano Ronaldo nesse jogo, além dos gols da partida. E claro, não esquece de encher esse vídeo de like. Aproveita, se inscreve para não perder nenhuma novidade. Diz aí nos comentários se essa parceria do Cristiano Ronaldo com os brasileiros vai dar certo. Cristiano! بطاقة صفراء للاعب رقم 70 من نادي العين الإمارات. سلام. إيموشن. إيموشن. Mas e aí, essa parceria Portugal e Brasil vai encaixar? Deixe nos comentários a sua opinião. Aproveita, enche esse vídeo de like, se inscreve para não perder nenhuma novidade e para conteúdos exclusivos de futebol, vire membro do canal.